Calçados, lá de Nova York. Eu sou autodidata, aprendi tudo na rua. Eu fiz um leilão, arrecadei 700 mil reais. Agora eu vou te apresentar aqui o meu ateliê. Nossa, isso aqui é a coisa mais linda. Aqui eu faço os testes, tanto que eu fiquei doente por causa da tinta. Ah, vocês estão aí de novo, né? Tá achando que o corpinho não é do mundo das artes, não? Vai vendo. Olha aqui, ó, a homenagem que eu fiz pros meus meninos. Tá bonitinho, não tá? Mas o que importa de verdade é quem tá aqui comigo, ó. Nesse café gelado que me acompanha em todos os momentos. Até no meu momento da pintura, indo pro trabalho, voltando pra casa, tá sempre comigo. E ó, como eu sempre falei, tem vários sabores. Esse é o latte. Cappuccino sabor canela. Chocotino. Só que pro meu momento da pintura, eu escolhi o cappuccino clássico. Muito bom. Vai garantir o seu, vai. Fala galera, mais um Eita, porra. Fala galera, mais um Pode Pá Visita vindo por aí. Estamos aqui no meio de um museu em Itu, em São Paulo. E hoje vamos visitar o ateliê de nada mais, nada menos que Cobra. Provavelmente você já viu em algum lugar do mundo uma obra de arte dele, um dos maiores artistas brasileiros. Então vamos lá conhecer a fera, conhecer esse ateliê e um pouco da história dele. Licença! Opa! E aí, cara, como tá? Na paz? Dá licença, botar os pés nesse lugar sagrado aqui. Onde, da hora. Onde tudo começa, né? Cara, exatamente. As pessoas veem a produção nas ruas, né? Mas não sabem da parte logística do negócio. E a gente tá aqui no meu ateliê. Uma honra. Obrigado por ter vindo. É, porque assim, eu te conheço. Eu te vejo no mundo inteiro. Eu sou um cara que viaja pra caramba, graças a Deus. E, cara, vejo essa representatividade em vários lugares do mundo. Falei, ele é brasileiro. É, legal. Ele é nosso, hein? É, eu tive essa oportunidade de, com o meu trabalho, poder estar viajando também, né? Algo que eu não esperava que pudesse acontecer. E hoje as pessoas conhecem muito mais o meu trabalho do que eu, mas é melhor. É, eu acho bom. Mas é você também, né? É, a tua arte é você. Tem a sua alma. É a minha forma de me comunicar, né? Passar minhas mensagens. Eu utilizo os murais para isso também. Mas aí, então vamos lá. Já que agora as pessoas estão vendo o seu rosto, muita gente não conheceu o seu rosto. Acho que agora muita gente vai estar se identificando. Não, tá ótimo. Estiloso, olha lá, chapéuzinho, tá. Artista. É, tamo aí. Mas aí, eu vou começar do começo. Certo. Da onde veio o Cobra? Assim, cara, eu sou mais um vindo da periferia, de uma comunidade e tal, né? Que visualizei isso, né? Me apaixonei por arte, por pintar. É, eu acho que é muito válido falar sobre isso, né? A arte e o esporte, para quem nasce na periferia, é uma forma de, né, conseguir... Exatamente. Galgar uma vida melhor. Abrir como se fosse um verdadeiro antídoto, né? Uma vacina e tudo mais, que te dá uma direção, te dá um caminho, né? Uma possibilidade, uma oportunidade. Agora sim, ser artista não é diferente de qualquer outra profissão, né, não, cara? Total. É trampo pra caramba, é consistência, permanência, né? Então eu morava num bairro super simples, né? E assim, rua de terra. E, cara, o que eu curtia, andar de carrinho de rolemã, empinar pipa, skate, bike... A rua mesmo, tudo que estava lá na rua eu queria participar. E era uma forma de eu me sentir, de pertencer a alguma coisa realmente, né? Porque, como você mesmo colocou muito bem, a parte de educação é escassa, a parte de cultura também. Então as oportunidades, né? E eu tô falando isso quando eu era menino, mas hoje também não mudou quase nada. Então, e é isso aí. Acaba salvando, né? Sei lá, de repente você poderia ter tido um caminho ali dentro... Totalmente. Sei lá. Errado Totalmente. E, cara, não, se apega à arte ali, Totalmente. Como várias crianças também se apegam ao esporte, e aí... Totalmente. E convite não faltou, né? Tanto que assim, vários amigos que estavam envolvidos em crime e tudo mais,
E ou foram, ou foram em algum momento presos, ou foram mortos, ou enfim. A arte, ela te dá uma outra direção, uma possibilidade de renunciar a tudo isso também, né? Porque assim, eu andava nesse meio, mas eu não era isso, entendeu? Eu não era um cara que tava ali pensando em roubar, nada disso. O que eu queria era explorar a cidade, era claro, de forma ilegal, né? Claro, pichou. Pichava e tal, então assim... Fazia parte de um grupo ali e tal, e saía, eu era o mascote, né, porque eu já com 12 anos já estava na rua fazendo pichação, e eu era o mais jovem ali, mas assim, cara, era uma forma, como eu tô te dizendo, como eu te falei. E aí, quando você, e aí, onde mudou assim de quando você pichava, e aí, onde você começou a descobrir os desenhos, sei lá, falar, não, vou colocar isso em forma de desenho. Você sabe que na minha família, tanto da parte do pai como da mãe, não tem nenhum artista, certo? Ninguém nunca foi pra essa área, escultura, pintura, música, teatro, ninguém, não tem ninguém. Então eu fui o primeiro. Então meu pai é muito simples, mas um cara muito íntegro, muito honesto, já faleceu e tal, mas ele trabalhava com reforma de imóveis estofados, né? Então tinha esse trabalho aí, muito idôneo. Forma de arte também, né? Cara, você sabe. Ele era um artista. Então, você captou rápido uma coisa que eu levei anos pra descobrir, que realmente, ele fazia aqueles captonê, o sofá, tudo detalhado ali. Uma puta arte, né? Exatamente, ele era muito bom. Tinha aqueles catálogos de tecido que a pessoa escolhia, e eu até ajudei ele um tempo, né? A minha mãe, dona de casa, então, assim, era uma vida simples, mas eu aprendi muitos valores familiares e tudo mais com tudo isso. Mas quando meus pais me viram ali na rua, né, não queria ter um trabalho, não sei como que eu posso dizer isso, mas um trabalho esperado, né, por eles, né, então eles me viram na rua sem querer saber de nada, pintando, até mesmo pichando, ficaram preocupados comigo, né. E com essa preocupação, acabei tendo conflitos. Acho que eu até entendo, não devia ter nenhum exemplo, não sabia, né, que te cercava ali como artista que tinha se dado bem. Eles falam, não, filho, pode seguir esse caminho. Tem todo um caminho, a esperança deles é um caminho mais tradicional. E o desenho, cara, você sabe que ele vem antes mesmo da pichação. Eu fui muito prematuro com isso, sabe? Já com 10, 11 anos, eu já desenhava muito em caderno, na escola e tal. E a pichação, ela veio como uma coisa completamente diferente do que eu fazia. Eu não imaginava, eu não conhecia o grafite. Então, assim, eu conheci primeiro o picho, né? E lá na frente que eu fiz a fusão das duas coisas. Eu tava no picho, de repente, através da rua, de alguns filmes, documentário, claro, tem que lembrar, não existia internet, então o acesso era mais difícil a tudo isso, né? E como eu sou um dos precursores desse movimento aqui no Brasil, então eu descobri através da rua, do hip hop e tal. Aí eu falei, cara, eu via justamente o que a gente comentou antes, os grafiteiros de Nova York, dos trens e tal, através de uns livros e filmes e clipes, videoclipes mesmo de rap. Aí eu falei, eu já desenho, eu vou começar a fazer isso no muro. Eu vou começar a usar os sprays, não só para pôr o meu nome, mas agora para fazer desenho. Então, para mim, foi natural o processo. Teve algum momento, porque assim, é fácil quando você olha uma arte na rua e fala assim, essa é a arte do Cobra. É a sua identidade ali, né? Sim. É o teu estilo de arte. Exato. É sua e não tem nada igual. Teve um momento assim que você falou, nossa, esse é o meu estilo, sabe? De botar as cores com o rosto das pessoas. Cara, eu sempre fui um cara que eu busquei o meu próprio caminho, sabe? Como eu posso dizer? Pintar com o meu próprio pincel, sabe? Eu busquei isso, só que assim, no começo eu não tinha a capacidade, a habilidade, porque eu sou autodidata, aprendi tudo na rua. Então lá atrás eu copiava muito, né? Eu copiava, porque tinha uns livros que vieram dos Estados Unidos. Um chamava Spray Can e outro Subway Art, que mostrava os grafites de Nova York da década de 70. E eu olhava aquilo e esses artistas já tinham 10 anos que eles estavam pintando, então já estavam evoluindo em técnica, em estilo, só que eu não tinha nada disso, eu só queria pintar. As latas de tinta, o birro, né? Mais fino, mais grosso. Mais fino, não, as imagens, os desenhos, as letras, eles já tinham mensagem, tinha um monte de coisa que eles trabalhavam ali, né? Mas dentro da cultura hip hop, que é o que me chamava a atenção. E aí eu comecei a copiar esses caras, mas em paralelo, buscando um trabalho mais autoral, né? E levei anos e muitos anos para ter uma habilidade artística, como que eu posso dizer assim, utilizar equipamentos, materiais diferentes para desenvolver meu próprio trabalho. Aí quando comecei a me sentir seguro, eu falei, cara, eu não sou americano, é legal, fez parte do meu processo,
mas agora eu quero trabalhar com outras coisas. E quando eu comecei a trazer o meu próprio universo para as ruas, para os muros, aí eu passei a ser convidado para pintar no mundo inteiro, entendeu? Que aí estamos aqui, aqui é... Bom, pelo que eu entendi, estamos dentro de um museu. Dentro de um museu. E o seu ateliê fica dentro de um museu. Dentro de um museu. Isso também já é uma isso já é. De... Exatamente, é. Cara, eu me identifico muito porque, assim, o surf e o skate andaram muito juntos, né? Então, assim, exato, de uns anos pra cá, exato, né, o surf e o skate viraram esportes, nossa, olímpicos e tudo mais. Sim. Mas até pouco tempo atrás eu era chamado de drogado vagabundo. Então, eu sei bem o que é isso. Então, assim, eu acho que você vive isso, né? Exato. Vocês quebraram uma barreira gigante completamente de arte de rua dos caras que viviam na ilegalidade, digamos assim, né? Pra aquela coisa de ser uma obra de arte caríssima, pra estar dentro dos museus, pra estar... Né, pra ser um cara muito disputado. Cara, eu sempre pensei assim, o dinheiro em si, ele nunca teve o poder nem de me parar, nem de me mover, sabe? Eu nunca pensei, pô, vou fazer isso pra ganhar grana, mesmo porque eu não tinha referência de ninguém que fizesse isso e ganhasse qualquer coisa com isso. Eu só pintava, eu saía e pintava espontaneamente, justamente por gostar de fazer isso, né? Então, é um longo processo, mas uma coisa que sempre me chamava atenção era esse preconceito, essa divisão, né? Esse muro mesmo. Pô, por que que um menino de uma comunidade, de uma favela, da rua, por que ele não é considerado artista só porque ele está pintando um muro e o outro que estudou, teve uma outra oportunidade ali, ele é considerado artista? Então eu sempre falei, cara, tem alguma coisa que não funciona nessa conta, porque, meu, tem grandes nomes da arte mundial que foram autodidata também, inclusive Jean-Michel Basquiat, por exemplo, né? Por que que nós temos esse preconceito? E a arte mural, ela faz parte da história da arte mundial, né? Então você vai para a Europa, tem murais e tudo mais. E por que que pintar na rua era considerado, ou até hoje, né, algo ilegal, algo marginal, algo desprezível, né? O cara não é artista, o cara é vagabundo, ele não tem trabalho e tal, etc. E eu comecei a falar isso lá atrás, né? Falei, galera, não há diferença da arte que está numa galeria, num museu e que está na rua. Tudo é arte, feito de forma diferente. Mas bem, hoje em dia vocês levam a arte de vocês para dentro. Isso que é muito legal, vocês levam para dentro do museu. Agora, uma coisa que eu acho muito legal, né, vai até mostrar aqui, porque aqui, isso aqui foi uma exposição. E isso aqui, exatamente, eu fiz na Avenida Paulista, no 1º de maio, uma exposição, cada peça dessa, tinha 2 metros de altura, né? E elas ficaram expostas em toda a Avenida Paulista no 1º de maio. E aqui, por exemplo, eu fiz uma conexão, como era o dia do trabalho, né, entre profissionais e obras de arte famosas. Aqui, ó, por exemplo, essa obra aqui. Esse cara, o nome dele é Eric Alexandre, ele é um chefe de cozinha, tá vendo? Então eu fiz uma conexão entre ele e uma obra famosa, que é desse Giuseppe, tá vendo? É, de 1563. E aí ele só fazia obras formadas por frutas, legumes, vegetais, tal, etc. Né? A mesma coisa aqui, esse cara, ele é um bombeiro, tá vendo? Chama Marcos Vinícius, né? E essa obra aqui é uma obra do Vicente Van Gogh. Então eu fiz como se a obra do Van Gogh tivesse incendiada e ele tá lá apagando. Essa daqui, por exemplo, ela é uma veterinária. Aí eu fiz uma conexão dela com uma obra super famosa do Leonardo da Vinci, que é a dama com arminho, né? Então eu fui trazendo histórias reais, esse aqui também. Traz um lado muito humano, assim. Exatamente. Eu acho que a arte de rua, ela trouxe pra arte, acho que um lado muito humano também, eu acho. Com certeza. Né? Então, aí é que tá, ó. É que eu, particularmente, né, eu gosto muito de trabalhar com mensagens através da minha obra. Então, pintar na rua, pra mim, tem essa conexão, né? Porque, assim, nesse ponto não tem diferença nenhuma do que está no museu, porque dentro do museu você tem artistas que fazem só pelo abstrato e tudo mais, na rua também tem artistas que vão pela mensagem, tem artistas que vão só pela estética, tem outros que vão pela anatomia. Agora, no meu caso, eu prefiro e gosto de falar sobre temas para conscientização, né? E eu vou te falar, eu como fã, faz refletir. Exato. Aquela sua obra no Boulevard Olímpico, você passa por ela, ela tá passando uma mensagem, não é só uma obra bonita. Exatamente. Ela passa uma mensagem. O meu objetivo, a minha busca é essa. Então, é isso, ela te faz refletir. Sim, isso que eu acho maneiro, acho que sem você verbalizar, sim,
através da sua arte, você faz as pessoas refletirem. Isso que eu acho muito maneiro. Talvez o que você falou agora é muito inteligente, porque acho que isso faz a conexão e responde o porquê eu acabei sendo convidado para pintar em 37 países, né? Porque eu consigo, sem falar nenhuma palavra, passar uma mensagem através da imagem. Sim. E a imagem é algo universal, né? Então qualquer um olha e ela consegue compreender. E eu gosto de trabalhar dessa maneira, pintar de uma forma que a gente consiga conectar o mundo inteiro através desses temas de paz, de tolerância, de união dos povos, de respeito, de coexistência, questão de racismo, de violência. Muitos dos temas que eu presenciei, né, claro, durante a minha infância e tudo mais. Eu não gosto de pegar carona só porque está todo mundo falando de determinado tema, eu vou lá me envolver. Eu não faço isso. Eu tenho uma linha, tenho um caminho, tenho um raciocínio, um pensamento e eu gosto de seguir por esse trilhando esse caminho aí. Por exemplo, aqui são peças originais, né? Essa imagem aqui, tudo aqui eu pintei, né? São telas e tal. Mas essa imagem aqui, por exemplo, eu, durante a pandemia, que eu tenho também esse lado social, né? Então, durante a pandemia, eu procurei e comprei um cilindro de oxigênio, né? Achei um lugar, eu mesmo, com meus recursos, um cilindro, acho que desse tamanho, mais ou menos, e pintei exatamente essa imagem que você está vendo aqui. E esse cilindro, eu fiz um leilão, arrecadei R$700 mil e reverti 100% desse recurso para a compra de duas usinas de oxigênio e viemos lá para Manaus. Então eu também vejo na arte essa possibilidade, né, de ajuda ao próximo, de solidariedade. Eu não estou falando isso para me gabar. Oh, vou te falar, eu não sabia disso. Muito obrigado, assim, acho que eu, legal, em nome da sociedade, Legal, bacana. Agradeço, assim, porque acho que, imagina quantas pessoas, né, não foram salvas. Exatamente, de alguma maneira. De alguma maneira, assim, por isso. Por exemplo, na pandemia também eu fiz outras ações, eu criei uma peça chamada Coexistência, com crianças de várias religiões em posição de oração, eu não tenho ela aqui, senão eu te mostrava, e a gente também reverteu para comida para morador de rua, ajudando 25 mil pessoas nas ruas e tal. Então, eu tô só te falando... A gente acha essa arte na internet. Tem. Estou te mostrando os perfis e a forma como eu vejo a arte, né? O primeiro passo é trazer as mensagens através desses painéis. O segundo passo é materializar essas mensagens e poder efetivamente, através da arte, ajudar o próximo, né? Eu tenho um pouco disso no conceito do meu trabalho. Agora, por exemplo, ó, desculpa, vou te mostrar aqui, ó, essa peça aqui. Todo mural que eu faço um original na tela, tá? Sim. Esse daqui, por exemplo, ele está no Hospital das Clínicas aqui em São Paulo. É uma doação, um painel que eu pintei lá, bem grande, né? Deve ter 20 metros de altura. E o nome dessa obra é Ciência e Fé. Então você percebe que tem um médico em posição de oração. No lugar do terço ali, ele tem um estetoscópio, mostrando que é possível você ter fé em Deus e, ao mesmo tempo, acreditar na ciência. Acreditar então, na eu ciência. Gosto de trazer... E fé nos médicos. Exatamente, também. Eu gosto de trazer esses elementos de reflexão através da obra. Muito maneiro. Essa obra aqui, por exemplo, a mãe africana com seu filho albino, tá vendo? Esse aqui eu tenho um amigo do CNC que tem um projeto social lá na África, então eu pedi, ele fotografou essa mãe com o filho dela e o objetivo, assim que eu vender esse painel, é reverter o recurso para essa família, porque as mães, quando tem a criança que nasce aqui com uma criança albina, né? Então eles têm muito problema de pele e tal. Então tem toda uma questão social envolvida também, cara, na mensagem da obra. Muito obrigado, assim, na verdade. Uma loucura, quantas tintas mais ou menos se gasta no mural desse gigante que você vê? Claro, tem murais de todos os tamanhos. Tem. Vou dizer tem. O maior, assim, que você já então, fez. Então, eu tenho dois que estão no Guinness Book, né? Tem um que tem 6 mil metros quadrados, está próximo daqui, aqui na Castelo Branco. Cara, devo... Se os dois são seus, você bateu o seu próprio recorde. Foi. Mas eu não busquei isso. Não, foi natural. Natural. Foi natural. E aí o que acontece? Só de spray, tem murais que gastam 3, 4 mil latas desses gigantescos, né? E isso custa caro, claro. Pô, 3, 4 mil latas. Exatamente. Fora esmalte, fora a questão do muitos, né? Tem o lift, aquela plataforma. Ou a gente monta andaime, ou tem o balancinho. Então tem curso que tem que fazer para poder O balancinho é tipo rapel. Não. Esse aí eu tenho medo. Eu vou no balancinho, aquele elétrico que vai na lateral do prédio, né? Mas tá. Mesmo aquele tem que ter. Mas qualquer um tem que ter medo, não, mano. Tem, às vezes de 30, 20 andares fica lá. Opa! Tanto que um parceiro. Vai que dá um probleminha aqui. Não, tanto que um parceiro que trabalha comigo, que é um braço direito, chama Aguinaldo, tá comigo há quase 20 anos, ele caiu em certa ocasião de um andaime.
e fraturou o rosto em 50 partes, assim, literalmente teve que montar tudo, tirou tudo, montou tudo de novo, rachou o céu da boca, a cabeça, quebrou tudo, ficou na UTI uns 2 meses, assim, né? Então, a gente sabe que tem risco. Nossa, cara. Exato, você tem que estar preparado. Não, porque né? É isso. É risco. Não é esporte radical, é arte radical. É o que vocês fazem, é isso, é arte radical. Mano. Essa que eu já vi em Nova York. Porque agora tá aqui nessa tela aqui, mas ela é gigante, né? Ela foi gigante. Conta aí. Eu recebi um convite para fazer um mural lá em Nova York e sugeri justamente isso daqui, que era de frente com a High Line. High Line é aquele parque suspenso que tem lá em Nova York, né? Que corta a cidade inteira. Então as pessoas vão caminhando. Era uma linha de trem que virou um boulevard. Desativada, né? Virou um boulevard, bem bonito. E tem várias coisas de arte lá. E eu acabei pegando um paredão ali e pintei esse mural. E automaticamente foi o meu primeiro nos Estados Unidos. Isso que foi interessante. Faz quantos anos isso? Ah, deve ter 15 anos, talvez. Não tenho certeza. Mas a partir desse mural, quando eu pintei, ele ficou automaticamente entre os 10 pontos mais fotografados lá de Nova York. Concorrendo lá com o Empire State Building e tudo mais. Foi um negócio incrível. Foi o primeiro que eu fiz. Eu não esperava a repercussão que deu, né? Agora, ele ficou lá, você disse que passou lá e viu, né? Vi, ele ficou alguns lá, anos. Ficou alguns anos, ficou, sei lá, vamos supor, 3 anos, eu acho, 3 ou 4 anos. E aí, num belo dia, eu comecei a ser marcado nas redes sociais ali, o muro cinza, apagaram ele, né? Removeram ele, deixaram cinza, e era um dos pontos mais fotografados de Nova York, ninguém sabia o que estava acontecendo. Aí eu entrei em contato lá com o proprietário para entender, e o proprietário recebeu uma notificação de que o prédio dele seria tombado o patrimônio histórico, né? Então ele não ia poder mais fazer nada lá, porque a partir do momento que é tombado, o mural ia ter que ficar lá, por conta do mural. Caraca. Aí no mesmo dia que ele recebeu, ele meteu cinza e tirou o mural de lá. Então, arte de rua tem isso também, é efêmero, né? Algumas permanecem, isso aconteceu em São Paulo também, né? Aconteceu em São Paulo. Há um tempo atrás apagaram. Exato. E várias partes. Foi super criticado, né? É, várias partes do mundo. Porque, mas sabe uma coisa que eu vi? Você falou de uma coisa, tipo, é isso, é arte de rua. De uma forma assim, que eu achei muito maneira, porque eu ouvi também de outros grafiteiros na época falar, cara, arte de rua é isso, mano. A gente foi criado assim, pintando e as pessoas apagando, exato, pintando e as pessoas apagando. Então exato. A nossa realidade, tá tudo certo. É uma coisa que assim, é tipo, já foram criados desse jeito foram e é isso mesmo. Assim, é porque hoje em dia vocês ficaram num lugar tão grande que a gente, né, como sociedade, olha e fala, não é possível, vocês são malucos. A de obra apagar, de apagar uma obra dos gêmeos, uma obra do cobra, vocês são loucos e tal. E eu lembro até que o gêmeos foi lá e pintou depois de novo em cima, tipo, dando uma criticada. Foi. É que assim, sabe o que acontece? Eu aprendi dessa maneira que você comentou, tá super correto, é isso mesmo. Uma arte efêmera apaga, pinta por cima e vai tocando a vida. Tanto é que eu tenho cerca de 3 mil fotos de obras que eu já realizei pelo mundo, né? Dessas 3 mil, acho que não devo ter 5% que tá ainda aí. Apaga mesmo, mas tem uma ideia que eu talvez quando eu era mais novo, era mais tranquilo lidar com isso. Mas hoje eu fico pensando, pô, cara, eu fui lá, me matei, passei dias fazendo isso, tá ligado? De repente, apaga. Então o que a gente procura agora? Entender formas de, além de criar novos murais, a importância de preservar aqueles que já estão, como é o caso do Boulevard Olímpico. Você vê, pelo respeito que se tem na rua, né, para você ter um trabalho... Eu acho que é o lugar mais fotografado do Boulevard Olímpico. Ele tem sido bem... mesmo que ele já está apagadinho, eu recebo marcações, mas você vê, o respeito que eu conquistei na rua é porque eu respeito todo mundo que está na rua. Vamos falar para o prefeito do Rio, por favor? Vamos ajudar a fazer a reforma da arte dele no Boulevard Olímpico, é um dos murais que eu mais gosto, esse do Boulevard. Ele teve uma repercussão mundial. O nosso prefeito gosta de grafite. Demorou. O nosso prefeito gosta de arte. Demorou. Que a mensagem chegue nele. Vamos criar uma maneira de restaurar esse mural, envernizar, preparar ele direitinho, né? Então, quando eu fui para o México, por exemplo, lá tem uma história do muralismo fortíssima. Aí que me veio essa ideia. Eu falei, pô, se todos esses murais do Diego Rivera tivessem sido apagados, eu não ia poder estar contemplando ali agora. Então, total, eu acho que é bacana ter essa ideia de preservar, porque eu quero que meu filho, as próximas gerações, tenham acesso ali às artes dos gêmeos, do Espeto, do Banksy. Tanto é que o Banksy hoje, quando ele pinta em determinado local,
eles fazem até uma proteção de acrílico lá, fazem tudo pra não roubarem o muro. Eu vi isso. É, cara, eu tenho um amigo, não sei se você conhece o BR, que é do Flashback Crew. Sei, sei. Que é o Toys, sim, o BR, sim, e tudo certeza. Mais. O Super BR top. E o Toys são muito meus Super amigos. Top. O Toys eu acho top, top. Então, e aí também. Eles são muito meus amigos. E aí, cara, eles que me influenciaram muito sobre arte, assim, do que eu conheço sobre arte de rua, assim, sim. Foram eles. Poxa, me mostraram um documentário que, inclusive, tava falando que estavam roubando as obras do Banksy. Tipo, o cara pintava, ele fazia a arte dele no muro, os caras estavam lá serrando o muro e levando o muro embora. E é verdade. Eu já fui em exposições nos Estados Unidos que tinham essas obras aí. Eu até conheci o cara que promove essa... Você já viu o rosto do Banksy? Esse roubo. Cara, você sabe que eu trabalhei com um cara chamado Mr. Brainwash? Que eu vi o filme. Viu? Então você tá ligado. Exatamente. Esse cara, ele fez o filme junto com o Banksy. Eu tô falando isso porque ele é conectado ao Banksy, né? E eu trabalhei 3 anos, ele era meu agente, o Mr. Brainwash. Mas mesmo assim eu não tive acesso a essa informação, porque é totalmente restrita. Mesmo visitando o estúdio, lugares onde eu sei que o Banksy estava, mas eu não tive o contato direto. Ou tive e não sei. Mas eu não conheci, não vi o Isso, a cara isso dele, é, não. É um misterioso, né? É... Vamos visitar o resto? Vamos lá, vamos lá. Nossa, isso aqui é a coisa mais linda. Cara, isso aqui, só para contextualizar, por conta do meu trabalho, das mensagens, do significado, né? Eu ia colocar o pé, não, pode aí eu colocar, tirei. Pode colocar. Aí eu vi que você colocou, não, pode colocar. Vai que é uma obra não, não de é uma arte, obra. Aí que eu tô pisando não, numa coisa milionária. Não, tá tranquilo. Aí o que que acontece, cara? Pelas mensagens da minha obra, eu acabei sendo convidado para fazer a fachada da ONU lá em Nova York. Nossa. Então é um dos murais mais importantes que eu realizei, justamente porque jamais havia sido autorizado alguém pintar justamente na fachada da ONU, né? E aqui eu deixei essa obra para as pessoas entenderem qual é o meu processo criativo, né? Então você vê, primeiro eu faço o desenho, né? Depois a pintura toda em preto e branco, e aí eu começo a trabalhar as camadas de cor, de luz e sombra. Isso aqui é uma tela, né? Essa aqui eu acabei não terminando, mas depois ela virou isso aqui. Então, aqui é só para entender como é que funciona. Nossa, essa tá muito maneira também. É bacana o processo, né? E você vê, o processo na tela é o mesmo do muro, tá? Os materiais às vezes mudam um pouco, só mas... transforma numa coisa... Exatamente. Então, por exemplo, você já percebe até pela essa tela que ela tem a proporção exata do mural aqui, né? Então, muito aqui eu faço os testes, aqui eu vou entender que cor que funciona, que não funciona, tal, etc. E depois eu tenho esse rascunho, esse desenho, e aí eu vou pra lá realizar o mural. Essa original vai ser leiloada algum dia? Eu já de hoje. Cara, você sabe que eu deixei ela aqui pra as pessoas verem. Tem um lado sentimental, assim, pelo sim, menos comigo. Com certeza, comigo também. Tem um lado sentimental, assim, muito maneiro que ela virou uma coisa muito maior, mas isso aqui é onde foi criada a ideia. Exato. Sabe? Exatamente, isso é uma coisa que... E você sabe que hoje... Mexe comigo, assim, pelo menos. Você sabe que hoje eu... Mais do que se você, de repente, tivesse feito uma toda perfeitinha, exato, bonitinha e tal, exato, isso mexe muito comigo. É, porque é que nem no muro. A pessoa passa a ver pronto, né? Ela não sabe o que tem. Então, isso aqui é o processo. E cada um, eu faço uma única uma peça que vira o original daquele mural. Agora eu vou te apresentar aqui o meu ateliê. Lindo esse ateliê, por sinal, hein? Obrigado, obrigado. Aqui nós estamos numa cidade chamada Itu, que é cerca de 1 hora de São Paulo. Já é uma cidade turística, né? Um amigo meu mora em Salto. Em Salto, que é 5 minutos daqui. É. Aí o que acontece? Eu vim pra cá na pandemia, curti, gostei da cidade. Eu, na realidade, para ser bem sincero, não sabia da existência desse museu, super importante, né? Chama Museu Fama, é uma das maiores coleções de arte do Brasil, o dono daqui tem. Que maneiro. E aí eu vim para cá, ele acabou me consultando para a gente fazer alguma coisa, aí eu fiz o meu ateliê fechado aqui, né? Aí eu pensei, cara, mas o meu propósito não é deixar fechado, é justamente abrir para conectar, para as pessoas poderem ter acesso. Eu não sabia disso. Entender a produção. Galera, 1 hora de São Paulo. Você exato. Pode vir ver isso aqui, ó. Exatamente. Aquela aí, ali tu não vai estar mais aqui não, mas todo o resto vai estar. Exatamente. Exatamente. Então, o que que acontece? Eu falei, cara, de uma forma gratuita, né? Eu tô deixando o espaço aberto nos horários de funcionamento do museu, que chama Fama, gratuito, 100%, tá? E aí o que acontece? A galera pode
entender um pouquinho dos equipamentos, dos materiais que eu uso. E quem sabe eu não vou estar pintando aí na hora que a pessoa vier. A gente pode estar junto aí por alguns momentos. É isso, galera. Vem visitar, então. Tem que marcar o horário? Não, não. É de acordo com o funcionamento do museu. Chama Fama Museu. Bota aí Fama Museu e tu. Vê ali, é de quarta a domingo. Eu acho que das 11 às 5, só colar, só chegar. Então aí, ó, você pode ainda sem querer esbarrar com ele com aqui, certeza. Ó. Com certeza, eu fico aqui direto quando eu não tô viajando. Agora aqui tem um pouquinho da minha história, por exemplo, isso aqui, ó. Isso aqui é o pôster de um filme sobre a minha história, que chama Cobra Autorretrato, tá vendo? Então ele tava no cinema por um período, agora tá nas plataformas. Então aí também conta um pouco... Essas janelas. Desse meu são janelas antigas e elas também são do início, né, do meu trabalho. Aqui eu tenho, por exemplo, tenho mais máscaras que eu uso. Aquele som ali, por exemplo, esse boombox, ele pertencia ao pessoal do Jabaquara Breakers, né? Então ele tem cerca de 45 anos e era usado no Lago São Bento e tal. Que demais! E ele super funciona. Isso lembra o início da história do hip hop, né? O início do hip hop, tá aqui... Ali tem um certificado do Guinness também, que eu comentei com você, né? Aquela obra de arte ali em cima tá demais. Aquela ali também. São os líderes da paz, né? Que foram presos injustamente, né? Então eu pretendo ainda transformar isso no mural. Lá no fundo... vamos descer lá, vou te mostrar. Um dos projetos que eu comecei, que você também comentou, que era de murais em preto e branco. Esse é um dos meus ídolos. É, o Martin Luther King, exatamente. Eu fiz alguns murais dele lá nos Estados Unidos. E aqui, do lado direito, tem um mural representando essas séries que eu fazia em São Paulo, chamado Muro da Memória, que eu pintava murais mostrando as cidades como eram no passado, né? Então, por exemplo, essa aqui é a Avenida São João, em 1945. Eu nem terminei, né? Isso aqui é basicamente um esboço, tá vendo? Mas não, e essa arte, uma coisa que eu acho muito legal dessa arte, ela vai ficando, quanto mais pra trás você vai indo, mais ela vai consertando, mais. Né? Exatamente, é isso mesmo. Você vai olhando daqui assim... É isso mesmo, olha lá, aqui você começa a compreender então, melhor. Então, parece que ela vai consertando assim, tipo, de um jeito muito maneiro. Exatamente. E é a questão da proporção, da perspectiva, da luz e sombra, né? Só que é claro que todo trabalho é assim, né? A questão dos equipamentos, dos materiais. Eu vou mostrar pra você aqui. Deixa eu achar um exemplo aqui legal pra você entender. Todo desenho eu tenho no papel, com a medida do que eu vou pintar, e é todo quadriculado. Então eu quadriculo todo o prédio, e aí eu vou lá e eu sei que a palavra Carlos pega exatamente aqui, né? Fotografia pega justamente no 16 com 11. Eu sei que tá aqui. Então por isso que eu consigo pintar em grandes dimensões. Não, porque sem é uma perder... loucura para você entender onde tá o olho. Exato, sem falar perder assim, o realismo do desenho. Tem um negócio legal aqui também, ó. Que não falta é lá. Tem bastante lata, essas latinhas aqui, ó, elas estão vazias, né? São latas que eu usei em murais aí pelo mundo, tá vendo? Tem umas velhinhas aqui. Nessa prateleira tem cerca de 7 mil latas, né, que eu fui guardando, mas foram muito, muito mais, né? Então, eu virou pretendo... Virou quase uma obra de arte, assim. É, ficou bonita a prateleira, mas elas estão guardadas aqui porque depois eu pretendo customizar essas latinhas aqui. Ah, maneiro. Né? Eu tô estudando uma maneira de fazer isso. Eu vou preparar, até fazer uma coleção com réplicas dos murais que eu fiz pelo mundo, estampados aí nas latinhas. Caraca, né? Muito. Então é bastante coisa. Você vê aqui também um pouco do material, ó. Isso aqui são tintas acrílicas que eu uso, né? O spray, então, tem tinta esmalte sintético. Eu uso materiais diversificados para construir o meu trabalho. Não, tô vendo aqui, ó. Monte de coisa, é um monte de material. E rolo, e pincel. Não dá pra... Não, é porque, assim, cada desenho... O equipamento desenho, de segurança dele. Equipamento de segurança, cada desenho... Cada, mas no começo não tinha equipamento de segurança. Isso aqui, por exemplo, um stencil, tá vendo? Quando é necessário, eu uso stencil também. Não, no começo eu não usava nem máscara. Tanto que eu fiquei doente por causa da tinta. Até hoje eu tenho sequela e problemas de saúde por causa disso. Só que assim, eu não uso só o spray, né? Eu uso também o compressor. O compressor é bom quando você consegue atingir, tipo, mais fininho, mais... Exato. Porque aqui é o seguinte, ó. Tanto eu posso pintar com uma pistolona dessa pra fazer fundo. Aí, vai diminuindo o tamanho. Essa aqui dá pra fazer um acabamento um pouquinho menor. Essa aqui, ó,
já tem um biquinho que é tipo bem fininho. Essa aqui eu já consigo fazer um detalhe mais fininho mesmo, né? E essa daqui é o aerógrafo, que não dá para usar isso no muro, mas numa tela dá. Então, por exemplo, para trabalhar aqui texturas, ó, tal, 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 tal. Aí vai no aerógrafo. Só que assim, além do aerógrafo, tem pincel também. Enfim. Porque é muito. Porque é pequeno. Perfeito, mano. É, porque é pequeno, né? Não, olha, aqui é sinistro, mas aí é aqui, ó. É, pequenininho, é muito pequeno, é. Parece uma foto. Não, parece uma foto. Parece que tu colou uma foto aqui. É. Aquele, fala a verdade pra gente. Tu pegou uma foto, tu colou aqui, ó. Tá. Quer enganar a gente? É. Vagabundo de Curicica? Não vai me enganar. Você sabe que quanto menor, dá mais trabalho, né? Às vezes, pra pintar uma tela dessa, dá o mesmo trabalho de que pintar um muro. Entendeu? Porque é pequenininho. Olha aqui, ó, tem todo o detalhe, até mesmo de não, olha de caneta, isso, cara. Até mesmo de canetinha. Tem uns detalhezinhos no olho aqui, ó. É, até mesmo de canetinha. Ó, até os cílios, com os branquinhos. Então, assim, esse é o diferencial do meu trabalho, né? Foi por esse caminho que eu segui. Ali tem uma arte do que eu sou muito... das pessoas que eu sou mais fã no mundo da arte, mas é ela. Da Frida, né? Eu fui na exposição dela no México, fui na casa Você dela foi, no fui México. Você foi na casa lá, Casa Azul. Aquela lá, Casa né? Azul, é. Fui lá, colei lá. Bem eu legal, fui lá né? na Casa top, Azul, top, eu sou muito fã dela. O filme dela é muito maneiro. Nossa, amo o Frida, né? É. Frida, né? Você vê que aqui, ó, aqui, nessa é tela... É a Frida e o Diego. A Frida e o Diego. Mas a minha conexão aí é mais com o Diego Rivera, porque o Diego Rivera é um dos maiores muralistas da história. Então, assim... Eu já vi alguns deles em murais, museu. Fantástico. E, assim, através até mesmo do trabalho do Diego Rivera, que eu comecei a entender outras características da arte de rua, da arte pública, né? Trabalhar com mensagens e perspectiva, porque o desenho dele era bem legal. E ele foi no filme, né? Até fala que foi o cara que começaram a levar, assim, para os Estados Unidos para fazer os murais, né? A gente já sabe, tipo, é isso, de milhões de obras suas, já vi em vários lugares do mundo. E agora, quais são os próximos? Cara, o que eu poderia dizer que, assim, o meu sonho, tá? O legado mesmo que eu acho, depois de ter feito tudo isso, é o meu instituto, sabe? É uma parada legal também. Eu consegui uma concessão... Isso seria incrível. É, eu consegui uma concessão de um espaço aqui na cidade... de 7 mil metros quadrados por 20 anos. Eu já tô com essa concessão. E agora eu consegui um patrocinador que vai construir para mim, tá? Então, vai ser um espaço que a gente vai ter workshops, palestras, oficinas, cursos de arte, não só de pintura, mas justamente com esse intuito, né, de dar oportunidade pra galera que eu não tive, né? E assim, entender que, cara, hoje é interessante, mas o meu trabalho é um dos mais publicados em livros didáticos de arte. Então, a molecadinha, a criançada e tal, tá interessada nisso. Eu acho que a gente pode mudar muitas vidas através da arte. Olha aí, ó, a mensagem, ó. Mamães, papais, as crianças que estiverem assistindo, tá chegando aí, ó. Vai chegar o Instituto do Cobra. Com certeza. Então, aí você já pode certeza. Se inscrever, as pessoas vão poder se inscrever. Total, cara. Vamos se a sair. Gente conseguir uma vida que a gente conseguir tocar e mudar e transformar através da arte, a gente já tem uma missão importante, né? Arte é meio nicho, né? É mais restrito. Mas eu tenho conseguido com o meu trabalho uma abrangência muito maior e eu acho isso um grande privilégio e uma responsabilidade também, né? Pra Não, gente poder... Eu, como brasileiro, tenho um orgulho de você, tá? Obrigado. Todo lugar que eu vou no feliz. Mundo, assim, que eu vejo seu arte sua... É recíproco. Parabéns também, porque eu sei que é trabalho, né, cara? A gente continua, a gente tem sonhos, objetivos. Maneiro. Eu hoje, meu, é o que eu falo pra você, cara. Eu já fui muito mais longe do que eu podia sonhar, né? Através de fé também, fé em Deus, sabe? Eu sou um cara que eu tenho muito, muito esse conceito, né? Se não fosse através da palavra de Deus também, eu tenho que dizer aqui, porque também faz parte claro. Da minha construção, eu da minha vida, né? Muito. Pra mim, eu acho que fez toda a diferença. Vocês já eram sua família religiosa? Não, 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 não. Ninguém, ninguém. Eu fui tomando tanta porrada na vida, tanta coisa estranha, tanta dificuldade, e eu fui meio que... Eu tenho até um mural... chamada A Mão de Deus, né? A Mão de Deus, que tá no Minhocão aqui em São Paulo. Tem uma réplica dele ali. E eu sou justamente esse cara que foi resgatado mesmo por Deus, né? Porque, cara, eu bebia eu pra caramba. Também, eu nunca fui de droga, mas eu bebia pra caramba, sabe? Eu tava nos caminhos meio tortos e quando eu entendi um propósito de vida, a responsabilidade que é, o dom que Deus me deu, né?
Então, assim, fazer bom uso disso. É que, né, você tá fazendo arte pros outros, mas você tá inspirando um monte de gente também na sua vida pessoal, né? Isso que eu acho interessante, porque assim, cara... Os olharam e falaram, pô, aquele ali é o cobra. Não faz sentido... Tá ligando, não faz sentido, cara, você trazer mensagens, né, como eu te falei, que falam de paz, de respeito, de tolerância, de coexistência, mensagens através da obra, e eu ter uma vida incompatível com isso. Exatamente. Entende? Então eu acho que é uma responsabilidade. Tem alguma obra que você vai fazer em algum lugar especial, assim, futuro agora? Cara, eu tô indo essa semana agora pra Itália, né, justamente fazer uma exposição. Ah, você tava com uma exposição no museu na Itália. Eu tava no museu. Você vê, um museu de 700 anos de existência. Que vários caras... Pisa. Eu li sobre isso. Foi mesmo, foi. Que tinha, vários... Tinha Picasso. É, tinha, exatamente. E essa mesma exposição agora tá indo para um país, que é tipo o Vaticano, um país pequenininho, que tá dentro da Itália também, que chama San Marino. Tô indo lá para inaugurar essa exposição. Eu também pintei um mural lá em San Marino de 1.800 metros há 4 anos atrás. Tô indo lá falar um pouco sobre isso, né? E eles, inclusive, estão me dando uma... Eu não sei como é que fala. Uma honraria lá, sabe? Ah, por claro. Parte do governo e tal. E eu acho bem legal também. A minha arte vai virar um selo lá. Eu criei já um painel, tô levando para lá agora, né? Porque lá é bem, bastante famoso... Até mesmo pelo Senna, né? O grande prêmio de San Marino, sabe? De Fórmula 1 e tal. Então é um país que acabou ficando bem conhecido por conta disso. E de lá, eu vou para os Estados Unidos, para Boston, em Harvard. Você vê, eu como autodidata na rua, fui convidado para dar uma palestra lá em Harvard. Em Harvard, mano. Olha como é que o mundo dá volta, né? Ele capota. Né, estive em Mônaco, fui para Índia, no Japão pintei 3 murais, para África, né? Pintei 2 murais na África, um a convite da Madonna lá no Malawi. Ela mesma entrou em contato, ela viu um mural. Nossa. Que eu fiz. É, muito louco, né? Eu fiz um mural em Nova York. Incrível, do Jean-Michel, hein? Basquiat. Pô, você nem ia falar sobre isso, cara. Pô, se a Madonna me liga pra surfar em algum lugar, é a primeira coisa que eu ia contar na entrevista. Pô, a Madonna tá me convidando lá pra surfar, parceiro. Mas é interessante que, assim, como eu pintei esse mural lá no Brooklyn, do Basquiat, e o Basquiat, além de ser o maior expoente, o maior nome da street art mundial, né, a Madonna foi namorada dele. Então, quando ela viu esse mural que eu pintei em homenagem a ele, ela entrou em contato comigo e me convidou para pintar esse hospital, que ela fez uma entrega lá, um hospital pediátrico que ela fez lá no Malau, que ela tem acho que 4 ou 5 filhos adotados de lá. Ó, tô com um presente para você, um óculos. Oh, aqui, maravilha! Ó. Show! Espero que você goste. Olha que bacana, obrigado. A tinta não caiu no seu olho, da sabe? Da hora, muito bonito. Da hora. Pra adorei. Tinta não cair no seu olho. Adorei, pá. Show de bola. Tamo junto, obrigado, galera. Valeu, amigão. Pô, obrigado, tá? Uma visita incrível aqui com o Cobra. Prazerzão te conhecer também. Parabéns pela sua trajetória e vamos em frente. Valeu, galera. Tamo junto, pode pá. É isso. Show.